Rapaziada, eu tava fazendo uma reflexão. Veja bem, CSGO, que é um jogo atual, não porque ele foi lançado em 2012, mas até hoje a Valve o atualiza frequentemente, ou quase frequentemente. Mesmo assim, existem vários hacks para o game e é cada hack nojento, tá ligado? É cada hack bizarro que você olha e fala, mano, bagulho escroto. Sério. Isso é de um jogo de 2012, com atualizações, não digo atualizações recorrentes, atualizações frequentes, porém com a empresa desenvolvedora ali em cima, né? Sempre, ou quase sempre, trazendo coisas novas. Agora, pensa no CS 1.6. Eu não joguei CS 1.6. Já contei pra vocês, eu era pequeno, eu era na house e eu preferia jogar GTA Thunder. Mas qual que foi meu pensamento? Se o CSGO, jogo de 2012, enfim, com a empresa ali, né, a Valve, ainda trabalhando no game, tem tudo isso de hack bizarro, imagina um jogo lançado em 2003 e que hoje já tá abandonado, né? Abandonado. É, um projeto antigo. Aí eu fui pesquisar sobre os cheats de CSGO da época do CS 1.6. Inclusive, se você que tava nesse vídeo jogava CS 1.6, comenta aí se você já teve contato com cheats, como que era na época, né? Enfim, se você tem alguma história de cheat no CS 1.6, comenta. Se você usou, admite. Assume seus pecados. Se você sofreu por algum hacker, comenta aí também. Quero ouvir histórias. Eu pesquisei aqui e achei algumas coisas esquisitas. Então, ó, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Hoje estaremos conhecendo esse mundo de cheats para CS 1.6. CSGO.net, utilize o cupom RUBI e ganhe 40% de bônus. E esse mês aí, ó, sorteio de uma Medusa, duas Butterflies e uma 47 Vulcan, 4 skins para 4 pessoas diferentes. CSGO.net, site e formulário na descrição. Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Eu já notei algumas coisas sem nexo. No CSGO hoje tem os hacks de auxílio de mira, tem aimbot, triggerbot, tem wallhack, tem unlock. Mas a Valve já conseguiu desenvolver algumas coisas que, por exemplo, se você entra no servidor e ativa um hack, quer dizer, se você tenta ativar um hack de bala infinita, um speed hack pra você correr pelo servidor numa velocidade não comum, tentar voar, se você tenta alterar o seu dinheiro, se você utiliza algum hack que faz isso, você é banido instantaneamente. Na hora, o CS 1.6 já não era bem assim, cara. Olha esse vídeo de 2011, mano. O cara tava usando speed hack num competitivo de CS 1.6, mano. Isso não faz o menor sentido, cara, tá ligado? É hack de Minecraft. Tá paradinho, inspecionou ali a Classic. Conseguiu abrir um mapa. Deixa eu tentar entender o que ele vai fazer. O round começou, acho que ele... Eu não entendi até agora, mano. Ele marotou pra cima dos manos, ele tá parado. Deixa eu ver se consigo entender o que ele vai fazer, cara. Pindou ali mouse 1, mais speed. E ó, agora começou a putaria. Pelo amor de Deus, cara, não faz o menor sentido, cara. Isso é uma parada que você não vê no CSGO hoje, tá ligado? Falando que o CSGO é perfeito, não, tem muitos erros, mas isso é uma parada que você não vê hoje em dia. Não, pelo menos em servidores oficiais. O cara correndo, é o que eu tô falando, é hack de Minecraft, mano. Nem em servidor de Minecraft, mas permite esse tipo de coisa, o anti-cheat já bate. Olha isso, ele matou 4 caras na faca. Em um segundo. O cara é o Barry Allen. My name is Barry Allen. Ó, rapidinho tá na base dos manos já. O que parece é que ele altera todo o tempo do servidor. Ele não só está rápido, como que ele ataca de forma muito mais rápida. Então ele consegue dar 4 facadas em 1 milissegundo. É bizarro. No CS 1.6, eu pesquisei aqui e descobri um programa chamado Cheat Engine. Só de ouvir falar, dá até um arrepio, cê é louco. Basicamente, você baixava um programa que você conseguia modificar alguns jogos, incluindo o CS 1.6. E quando você modificava, você conseguia mudar algumas coisas ali que te davam algumas vantagens. Esse Cheat Engine, o pessoal usava muito no Orkut. Sabe aqueles joguinhos de Orkut? O pessoal usava esse Cheat Engine pra conseguir vida infinita, dinheiro infinito, enfim. Mas, um cara conseguiu com um Cheat Engine, bagulho que nem era exclusivo assim pro CS 1.6. Enfim, com um Cheat Engine, ele conseguiu colocar munição infinita no jogo, tá ligado? Uma parada que... No CSGO também hoje dá mais, não tem como. Vídeo de 2008. Olha a pérola que eu achei, mano. Ele vai abrir ali o Cheat Engine. Vamos ver como que funciona. Abriu o Counter Strike, New Game. Selecionar o mapinha ali, ó, Dust 2. Padrão, esse vídeo aqui é de 14 anos atrás. Quase 14 anos atrás. Ó.
ali o TR, comprou uma Desert Eagle, parece, ó, gastou todas as balas, comprou munição. Aí ele vai abrir o Cheat Engine, vai fazer não sei o que lá, colocou um processinho ali. Nossa, como que era simples, cara? Você não precisava nem baixar um hack de ICS. Baixava um bagulho no negócio aleatório. Tô tentando também entender o que ele tá fazendo. Ele colocou ali 7, depois 5, depois 6. Nossa, e agora ele fica atirando infinito. Ele não deixa de ter 5 balas, mano. Nossa, que... Mano, o pessoal da época devia sofrer, hein, mano. Sério, o pessoal da época devia sofrer muito com essa porra, velho. Só pra vocês terem ideia, um programa feito por Orkut funcionava como cheat no CS 1.6. Cê é louco. Wallhack indetectável para CS 1.6. Vídeo recente, tá? 2021, 14 de junho de 2021. Não tem nenhum ano o vídeo. Tem muita gente que ainda joga CS 1.6, talvez, né, pelo PC não suportar CSGO. E o Elias Uzumak Play 2.0 fez esse vídeo aqui, ó. E aí, galera, beleza? Hoje estou trazendo um hack para CS 1.6. Lembrando que eu não uso hacker. Não uso hacker. Só estou trazendo esse vídeo porque tava sem conteúdo pra fazer. Caraca, pô, tá aí uma boa ideia. Tá, mais um dia de trabalho. Deixa eu ver o que tá tendo aqui no YouTube. CSGO pra eu gravar. Mais um vídeo de TOGS não dá não. Putz, é só bagulho de sempre, mano. Nada de novo. CSGO Undetect Hack Cheat CSGO 2022 Download for Free. Ah, dá pra fazer um conteúdo disso daí. Deixa eu arrumar o cabelo, vamos gravar. Fala, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do BRDZ, do Cachorro 37. Rapaziada, hoje, olha, tá ensinando aí a baixar um hack free pra CSGO, indetectável, free, grátis, né? De graça, gratuitamente free. Deixar bem claro, né, que eu não uso hack, eu não apoio quem usa hack, mas vou estar fazendo esse vídeo aqui pelo conteúdo, né, vai que você queira usar. E, mano, se você fala que esse vídeo é errado, que é contra a comunidade, se é hater, eu vou cagar pra hater. Foda-se. Caralho, vamos ver aqui o vídeo do Elias. Não me conhece, então eu tenho que dizer. Faz tutorial que não importa nada. E ele não usa hack, tá, rapaziada? É só pra gravar conteúdo. Mas ele sabe que alguns servidores conseguem detectar o hackzinho. Mas é só alguns. Ele não usa. Ele sabe qual servidor detecta e qual não. Vamos ver como que é um wallhack de CS 1.6. No CSGO tem vários tipos. Várias ilustrações diferentes. Ó, vamos explodir. Puxou uma alpha com skin. Tá com skin changerzão. Caraca, mano, que bizarro. Não tem um contorno em cima do mano quando ele tá atrás da parede. Não é um boneco azul, verde, rosa, que nem no CSGO. É o boneco exatamente igual como se ele estivesse na sua frente, só que por trás da parede. Mano, chega a ser assustador, cara. Sem zoeira, chega a ser assustador. Pô, mas morreu de hack, paizão? Aí tá tirando, né, velho? Ó. Aí kill a rock de merda, hein? Que é isso, mano? Esse rock é todo bugado, mano. Tá atirando, velho. Ó, o boneco ali, passando varanda. Bizarro, mano. Que isso? Ah, cagou tudo. O cara apareceu na parede com tudo. Só pra deixar bem claro, tá? Essa edição não foi do nosso canal. Que porra de edição é essa do Elias? O cara morre, põe um som de corte rápido. Corte rápido. Tramontina. Faca. Tramontina. E o cara é o... Cleito Rasta. Faca. Aí começa uma música e corta. Ô Elias, você tá maluco? A brisa do crack é o seguinte. Edição é essa, parceiro. Ó, outro hack que eu achei aqui bizarro. O cara consegue deixar algumas... Ó, tem um hackzinho ali, né? E ele é tipo pela parede. Que isso, os jogadores estão minúsculos. Mas enfim, ele consegue deixar as paredes transparentes, né? No CSGO tem alguns mapas da comunidade que faz isso. Aqui os caras conseguem usar nos servidores mesmo, tá ligado? O bagulho... Nossa, coisa feia. Ó, deixa a porta transparente. Nojento, mano.
Bagulho nojento. E ele, não sei, parece estar com um cilizinho de mira também. Olha que bagulho feio, cara. Meu Deus. Zero saudades do que eu não vivi, não. Esse cara aqui, ele fez um bagulho estilo zoom. Um vídeo de 2020, CS 1.6, HPP, não sei o que é isso, V6 Legit, Cheat Hack Settings, mais Rage Showcase Full Map. But the second time I have control the match. Vamos ver. Caraca, a mão é Rainbow, fica mudando de cor. Que bagulho louco. Ó, verde, azul. Esse é o cu. Nossa, mas tá um bunny também. Eita, eita, embotada. Essa mão mudando de cor, cara, não faz o menor sentido. E ele só dá HS. Até pulando o cara dá HS. Pra que isso, meu mano? Aí tá pinando, né? Mano, caraca, velho. O cara tinha passado da parede e ele matou, mano. Que nojo. Tá louco. Faz o bunny. E erra nada. Qual que é a graça disso, tio? Eu não consigo entender onde tá a diversão disso daqui. Diversão em, sei lá, estragar a diversão dos outros. Grande diversão disso daqui. Não quero vir brincar comigo. Não. Ó, vamos ver. Granadinha. Parando o impossível. Pelo menos eu acho, né? No CSGO não faz o menor sentido isso daqui. Sai fora, velho. Vamos ver o que ele faz antes pro final do vídeo. Ó, já tem um negócio diferente. Já tem um bagulho aqui na mira que eu não tinha visto anteriormente. Será que esse é o Rage? O que que muda? Quem entende, quem chutou no ponto 6, explica pra mim nos comentários. Puxou a Alp. Não erra nada, mano. Parando mais uma vez o impossível. E vai ter como parar aqui, né? Não é possível, tá todo mundo atirando. E vai ter como atirar, não é possível. Muito feio. Muito feio, filho. Sinto muito aí pra quem gosta do jogo, pra quem ainda joga. Sinto muito pela época de quem jogou, porque vocês vão sofrer, porque, porra. Se um aplicativo de Facebook fazia aquilo, vai saber o que os hacks eram capazes de fazer. Lembrando, tá? Isso daqui não é pra motivar vocês a utilizarem hack. Se assiste esse vídeo e tem vontade de usar hack, o problema tá em você, não tá em mim. Esse vídeo aqui é pra expor ao ridículo, mostrar o quão merda é utilizar hack no CS 1.6 e no CSGO. Todos os jogos, né? Sem exceção. Mas enfim, rapaziada, de qualquer maneira, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Só lembrando aqui no canal Caixa 1337, dois vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, então se inscreva aí, ative o sininho, passe aqui todos os dias. As 14 e 19 horas, para não perder nenhum vídeo. É isso aí, manos. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Caixa 1337. Falou!